7 participações especiais realmente surpreendentes. Surpreendentes. Aqui a gente já tem na... Dito isso, pode entrar, Miguel do Piuí. Já tem aqui na thumb, ó, o Sonic feio e isso aqui foi surpreendente. Pra quem não assistiu, vai tomar um spoiler e é isso aí. O Alisson mandou um presente pro canal e quem ganhou foi o Lux, não foi o Caveira. O Leon mandou o presente e não foi o Caveira que ganhou. Foi o Cauã. Olá, pessoas. Eu sou o Léo. E eu sou o Miguel. E esse é o canal Piuí. Todo mundo. Eu sou o Silva. E eu sou a Lari. E vambora. Gosta de ser surpreendido. Quer saber? Olha, eu acabei de te dar um presente, tá na tua casa. Quando tu chegar em casa, tu vai ver o que que é. Com certeza eu vou me surpreender, porque não vai ter nada na minha casa. Acontece que, muito além de surpresa, todo mundo gosta de fanservice. E às vezes o cinema prepara pra... Nem sempre, viu? Nem sempre. Gente, às vezes é ruim, algumas pitadinhas, né? De fanservice bem especiais, porque a gente vai lá assistir um filme de um personagem que a gente gosta e, de repente, do nada, no meio do filme, surge um outro personagem que nós nunca imaginamos que estaria lá, que não tava em trailer, não tava em pôster, não tava em lugar nenhum. Às vezes... Não vazou, né? Que é difícil. Difícil não vazar. É responsável por boa parte disso, porque ele nos acostumou a ter isso em todos os filmes. Porém, outras vezes, é muito legal. E é exatamente isso que nós veremos hoje aqui no canal Piuí. 7 participações especiais que explodiram as nossas cabeças. Boa. Como o Léo comentou, hoje em dia a MCU é sinônimo de participação especial. Isso porque eles entenderam que é uma grande indústria. Você coloca no trailer, ou numa imagem, ou numa antecipação do filme, é o hype que vai do filme, ter uma pô. Grande participação especial. As pessoas querem saber quem que é, quem que é, quem que é. Muita gente acaba indo no cinema só pra saber qual personagem que vai aparecer. Eu entendi a referência. Mas a situação não era essa lá em 2008, quando foi lançado o filme Homem de Ferro. Filme esse que nos apresentou o Tony Stark de Robert Downey Jr., personagem que a partir desse momento viraria um dos maiores, se não o maior, dentre todo esse escalão de grandes heróis do MCU. Do MCU é o maior. É. Não é não? Com certeza. Mas os fãs de quadrinhos... Ele é tão grande que ele morreu, o MCU acabou. É verdade. Ou vamos rever Homem de Ferro? Não? Não. Poxa vida. Filme, quando aparece... Eu não lembro mais de nada do filme Nick dele. Nick Fury, interpretado por Samuel L. Jackson, com o papinho de... Vamos fazer a iniciativa Vingadores? Who the hell are you? Nick Fury, director of S.H.I.E.L.D. I'm here to talk to you about the Avenger Initiative. Cabeças explodiram, fãs se melaram de alegria com o potencial universo que seria ali criado. Mas essa época 2008, eu não gostava de heróis. Ninguém sabia ainda pra onde é que ia ir. E eu vou dizer uma coisa, eu tá? Eu pirei nessa foi, época aí. Foi muito incrível. Só fiquei sabendo depois que passou, do... E chegou até já ultimato, peguei os Vingadores, já tá saindo a tempo. Um período muito legal da cultura pop. Essa foi uma jogada de mestre da Marvel na época. O Samuel Jackson não tava em material promocional nenhum, não tava em trailer, ninguém sabia que ele ia aparecer. Foi muito legal o Samuel Jackson no final desse primeiro Homem de Ferro. Mas 16 anos depois, e com vários filmes no currículo, meio que começou a virar lugar comum participações especiais. Porém, em 2024, a gente teria o lançamento de Deadpool e Wolverine, que por si só já era uma participação muito aguardada por todos. As pessoas queriam ver esse feat e como é que ele ia acontecer. Mas algumas pessoas começaram a assistir o filme antes de ser lançado e falaram o seguinte: terão mais participações ainda. Todo mundo na internet começou a falar quem que vai ser, em que momento que vai aparecer, vai ter o Quarteto Fantástico, vai ter o Demolidor, vai ter quem... Chegamos no filme e tinha uma participação que eu acho que ninguém imaginou que teria, né? Ou será que não? Exatamente, isso porque quando Deadpool e Wolverine... Eu fui surpreendido, tá? Eu também. E quando chegou nessa parte aqui, eu fui muito surpreendido. Existe muito aqui nesse mesmo. Filme, a gente já vê ali de cara a imagem de um certo escudo com uma estrela. E aí a gente começa a pensar, puxa vida, será que a Marvel realmente vai trazer ele de volta? E aí tem lá um combatente misterioso, um grande herói, como é dito pelo Deadpool. E com trajes azulados, com cinto de utilidades, uma bota, a gente olha e fala, caraca, eles trouxeram o Chris Evans, eles trouxeram o Capitão América. É, eu achei que era isso mesmo. O Silva falou isso até. É. I got this. E aí, quando a gente vê o cara, é inacreditável. Eles realmente trouxeram, mano, o Chris Evans. Foi tenso. Mas não como Capitão América, e sim como tocha humana dos foi, filmes não, do isso foi muito bom. Isso foi muito foda, foi muito tá? bom não ter recebido esse spoiler e ver isso daqui. Muito bravo. A quebra de expectativa, mas foi muito legal. Eu ri demais, cara. Eu ri demais.
Exatamente, e essa é uma grande piada do filme que funciona muito bem, porque pega tanto o Deadpool de surpresa quanto quem tava assistindo o filme no cinema. Porque a gente achou de fato que ia ser o Capitão América e era o Tocha Humana. E assim, você vai lembrar com um certo carinho desse Quarteto Fantástico que você assistia e tal. Mas é uma merda um filme. É ruim demais. Mas pela piada, pela referência. É um Transformers, né? E a construção da cena é muito boa, porque realmente engana, dá a entender que vai ser o Capitão América. E quando vem a revelação, é um dos momentos mais engraçados do filme. E esse personagem também tem um destino muito engraçado, onde o Deadpool faz com que ele morra. Ah, pensei que ela fazia assim, é assim. Aí, ó, fica o isso spoiler. Vai ter que ser cendurado, editor! Censura aí! Temos agora mais um filme de herói, só que dessa vez é um filme de herói um pouco diferente e muito à frente do seu tempo. Estamos falando de Corpo Fechado, filme de 2000, que ai. Conta pra gente ai, a história vi. Do David Dunn. Um cara você que vai tomar spoiler. Sofre um acidente. Você vai tomar spoiler. Tira o fone, tira o fone. Mas ele não, tem um diferencial. Não, eu quero que ela veja, completamente ileso, e o filme vai nos mostrar como que esse homem se descobre sendo, na verdade, um grande super-herói. Porém, eu iniciei pô, eu falando quero que assistir a gente ia falar sobre esse filme, mas na verdade não é sobre ele, não. É sim sobre então Fragmentado, não olho. Que é uma continuação, mas ninguém sabia que era. Someone's coming for you. Pô, mano, esse, a gente tem que ver. Fragmentado? Já vi. Calma. Exatamente, porque quando anunciaram que seria um filme sobre um Corpo personagem fechado? Com várias personalidades... Mas você sabe qual é o plot twist? A gente não sei. Sabia muito qual? Bem como que é um que bicho no ser, final. Mas ele não, tá... Fragmentado. Não, é? Não, nada a ver. Corpo Fechado não é que... Não é a continuação? Fragmentado é a continuação de Corpo Fechado. Então, mas no Corpo Fechado não tem um bicho no final? Não. Que ele vira um cara um fortão assim? Não, isso é o Fragmentado. Isso tá é Fragmentado? É. Ah, tá, então não vi não. Sabia que era a direção do Shyamalan, então provavelmente algum plot twist teria. Deixa a gente teve. Porque depois de toda a rodagem desse filme, onde a gente vê o personagem do James McAvoy, quieto, que perdeu três garotas no local, que ficava mudando de personalidade o tempo inteiro. Olá, eu sou um palhaço! Ai, calma aí. Meu jovem, logo passa. Eu sou uma senhorinha. Eu sou uma senhora americana. Traz pro cineminha pra gente ver, seria bom, ele hein? Tinha várias personalidades, uma delas era besta. Corpo fechado tá? E fragmentado. E essa besta começa a desferir. E golpes Halloween, contra a protagonista. Né? O ruim é o coisa. O último filme que é o Vidro, que é uma merda. Uma bosta. Esse aqui mas aí finge escapar, que não existe. Consegue fugir daquela aí, história. Deixa e bem no final do filme, quando a gente acha vendo. Que acabou, que aquele não, personagem mas, vai ser preso mas... e não vai mais ter problema, o a gente é muito vê ruim. Finalmente uma coisa que conecta com o que o Léo disse no início. Peraí. Mr. Glass. Pô, esse final aqui é... Isso porque, literalmente, na última cena do filme, em um restaurante afastado, é bom, em qualquer é bom, lugar desse mundão, David Dunn assiste a repercussão a desse tá dormindo, caso já. Em uma TV. Eu e ali a gente aqui, percebe galera. Que o homem indestrutível e a besta estão vivendo em um meu mesmo Deus, não foi universo. Ainda. Foi nesse momento que ficou revelado pra gente que Fragmentado era uma continuação de Corpo Fechado. E aí o Shyamalan ainda anunciou um terceiro filme chamado Vidro, que traria nossa. Também pra essa equação... Ai, um que vilão merda. Lá de Corpo Fechado, que é o Senhor Vidro. Merda. E aí teve esse lançamento que completou o Shyamalan verso, mas que fez com que ele terminasse muito mal, né? Porque se Fragmentado deixou uma imagem muito positiva, sim, Vidro sim. Fez questão de chegar e quebrar tudo. Que falei, ficou falei. Tudo Fragmentado. Alô, aqui ó. Veloz e Furioso começou como uma franquia de pessoas assaltando caminhões e virou uma franquia de pessoas indo pro espaço. Mano, vai foi virar uma franquia de Transformers. Em meio a eu ainda tenho fé. Eu ainda tenho fé que esse momento mais, vai acontecer. E outros que as pessoas gostam menos. Mas uma coisa interessante boa, a ser boa, dita é que boa, o primeiro boa. Filme tinha o Vin Diesel e o Paul Walker. Eu acho a cara do Vin Diesel aí engraçado. Aí no segundo, sai é o Vin Diesel pra e fica só o Paul Walker. E agora com o personagem do Tyrese Gibson. Já no terceiro filme, sai Paul Walker e agora temos um novo protagonista. Let's race. Life's simple. You make choices and you don't look back. Isso porque fazendo em Velozes zerinho. E Furiosos Desafio em Tóquio, filme de 2006. Filme favorito da vida do Miguel, pra quem não sabe. Não tem Paul Walker, não tem Vin Diesel, não tem Tyrese Gibson, não tem Michelle Rodrigues, não tem ninguém. Eu vou desconfiar elenco, muito dessa informação. Dois ele gosta pra caramba. É esse sério. Filme, aliás, é. Passa no Japão, ele gosta muito. Ele deve odiar esse filme. Personagens ele gosta novos. Mesmo. É sério. O adolescente de 30 anos, a garota com cabeça de Minecraft e o garoto que tem um carro do Hulk.
Ah, e Han, o comedor de salgadinho. Eu fui feito pra comer, o coca foi feita pra comer. A gente vê uma jornada desse incrível, uma história que conecta dois povos. Ah, não, não fala que é um carro japonês, motor americano, pelo amor de Deus, fala isso. Aí eu vou falar que no final desse filme, o americano consegue vencer todo o problema que ele tinha com a máfia japonesa, a Yakuza, por meio de uma corrida de carros. E foda, agora ele isso? É o novo DK, o Drift King, que acaba chamando a atenção de um cara que fala, será que você é tão bom assim? E quem é que aparece na ultimíssima cena do filme? Joel! Ele mesmo, Dominic Toretto, prestes a desafiar o adolescente de 30 anos para um racha. O adolescente de 30 anos. Parece que os dois vão se beijar. Parece muito que... Olha isso! Cara, não rolou uma tensão? Gente, não parece que vai começar um... Um bagulho aí rolar? Um vídeo... Né? De outros sites, tá ligado? Não tá. Mas isso aqui... Não tá muito suspeito a situação. Gente, porque o Vin Diesel fez falta, tá? Ele foi embora pra fazer triplo X. Ele não fez o segundo filme pra fazer triplo X. E o pessoal sente falta dele, cara. Ah, eu também. Mentira. Uma tensão alta. Não, mas bom, é Yakuza, né? Armas. Não, carros. Carros. Hoje em dia, a ver filmes em live action com interação de animações. Ratos carnais. Então, tá lá um ser humano real, de repente surge um personagem que é isso? Que é totalmente Space animado Jam? E de alguma maneira vi. Eles interagem. Mas lá na década de 80, isso não era nada comum. E é justamente por conta disso que Uma Cilada para Roger Rabbit é um filme tão cultuado e tão amado. Ele estava muito à frente do seu tempo. Nunca não nem só vi. Por conta disso, mas também já porque assisti. Ele passava fez na, um na SBT. Cruzamento entre personagens que é muito difícil de se imaginar acontecendo hoje em dia. Isso porque o filme é da Disney, então a gente vai ver os personagens clássicos dela, como Mickey, Pato Donald. Ah, Pate... mas tem os Looney Tunes junto. É. E junto com um monte de outros personagens. Eta, mas ela foi além a Disney e promoveu o encontro com o Looney Tunes. Ou seja, pois a gente é. Já vê vários legal, personagens legal. Da produtora rival dela. Talvez você seja caraca, muito jovem. Caraca, que patolino e não doido. Que significa... Aquele patolino parece o Pernalonga de perna grossa lá, tá ligado? Pernalonga não, o pica-pau, o pica-pau de, perna de perna grossa, é, velho. Não o parece, não? Doido. O biruta, o pica-pau biruta, mano. Mas seria mais ou menos como um filme da Marvel trazer personagens da DC. Nossa, porque esses tem até o Zé Carioca. Eles eram muito concorrentes nessa época e era inacreditável imaginar que nós veríamos o Mickey interagindo com o Pernalonga, por exemplo. What's up, Doc? Jumping without a parachute? Kinda dangerous, ain't it? Yeah, you could get killed, huh? E pra isso acontecer, tiveram longas negociações e uma delas me chama muita atenção, que é o seguinte, quando os personagens da Disney estivessem em cena e os personagens da Warner também, eles teriam que ter o mesmo tempo de tela. Ah. Nenhum personagem poderia ter mais. Por exemplo, não poderia ter mais Disney do que o Warner, sabe? Vou pegar só um fuzil ali, galerinha. É por esse motivo que se você pegar um cronômetro, você ficar observando a cena, você vai ver que os personagens sempre aparecem, os dois. Inclusive tem um duelo aqui de pianos ali entre o Donald e o Patolino, e eles estão lá, cada um com o seu espaço, o mesmo tempo de tela, tudo certinho, para que ninguém saísse perdendo dessa jogada. No fim das contas, foi uma participação muito inusitada e que hoje em dia, sinceramente, acho que seria impossível de acontecer. Se isso acontecesse aqui com a DC e a Marvel, sabe por que isso não tem como acontecer? Porque a DC daria um pau na Marvel. Pô, só o Superman. Tô falando. Mó coxinha esse cara aí. Mano, mas daria um pau na... Mó coxinha esse tal do Superman, velho. Ele é coxinha, ele é coxinha. Ele é coxinha pra caralho. Mas ele daria um pau em todo mundo. Foda-se, o Batman ia de ralo. Não ia. Ia. Começou a nerdolice. Foi mal, desculpa. Vamos lá. É, isso não acontece mais não, tá? Eu gosto de dinheiro. É brincadeira, só quis gerar polêmica. Live action que mistura com animação, temos agora Chico e Teco, Defensores da Lei, de 2023. Isso daí foi elite, tá? Foi. Diferente. Isso daqui foi elite. Não é segredo que eu fiz cirurgia computadorizada. E como é que tá a vida aí? Uma coisa ali, outra aqui. Nesse filme a gente vai ver os personagens de Chico e Teco, que tinha aquela animação clássica. E aqui tem toda uma parada sobre um crime que tá acontecendo, com alguma animação que saiu fora do controle e tal. E tá tocando o zaraio. O que chamou muita atenção na época de lançamento desse filme, e que até
até hoje, a já gente foi pegou mencionado esse spoiler várias vezes, inclusive por nós, é justamente a participação do Sonic Feio. Isso foi genial, cara. Quem eu sou? Diferente da última vez que a internet viu os meus dentes de humano e deu um show. Que vive ali em eventos, gênio, como esses quadrinhos, genial, filmes, cara, etc. Talvez isso não faça sentido pra quem, cara, não sabe. Cara, eu veria de todo uma série do Sonic Feio fácil. Mas quando foi anunciado um filme do Sonic, as primeiras imagens, até o primeiro trailer... Nossa. Se eu tivesse uma série dele... Eu não sou bonito, sério. A internet, então, ficou revoltada, começou a reclamar muito, e a Paramount, felizmente, aceitou. Ela ouviu essas reclamações, tirou o Sonic Feio e botou o design do Sonic que a gente conhece atualmente. Eu vejo muita gente falando que isso foi proposital, botar o Sonic Feio só pra chamar a atenção e depois mudaram. Mas isso não faz o menor sentido, porque não se faz. Você vai lá, as concept arts do filme, todas elas contavam o Sonic Feio existindo. Todo o material, toda a produção era envolvida com o Sonic Feio. Tinha tudo sido aprovado, velho. E eu me questiono como aprovaram isso. Como? Do Sonic. Como aprovaram esse Sonic Feio? Miau? Nossa, era muito feio, né? Coitado. Fora que assim, nossa, não é tão simples. Todo ele era todo bugado. Ele era muito pra feio. Pra fazer um trailer, pra criar todas as imagens com o Sonic com outro rosto, pra depois ter que refazer. Puxa vida, tem que confiar muito nessa estratégia pra fazer uma parada dessa. Hoje em dia eu olho pra isso e vou dizer um negócio, tá? Mesmo sendo um personagem digital, por incrível que pareça, eu sinto dozinha do Sonic feio. Porque eu também sinto dó. Porque eu vejo lá em da lei, tendo que viver de ir nesses eventos nerds e tal, com migalhas de atenção. Exatamente como 98% dos atores dos filmes de terror que a gente já falou aqui no canal Piuí. Essa daqui foi uma participação que surpreendeu muita gente, porque, cara, isso aqui é totalmente inimaginável, entendeu? O Sonic Feio surgiu, ele foi um fenômeno, ele morreu. Esse filme aqui trouxe ele de volta, chamou muita atenção e hoje em dia até se fala que o Sonic Feio poderia receber uma produção toda dele, seja uma série ou até mesmo um filme animado. Eu acho que ia ser muito legal. Ia ser muito maneiro, muito maneiro. Ia ser muito legal. É um astro que deu certo e ele é o Sonic Feio que foi rejeitado. E ele tendo que lidar nossa, com eu isso, assistiria um muito humor isso meio aqui. Deadpool e tal. Porra, esse é muito massa. Vamos parar com isso que tá feio pra caralho. E vamos voltar aos heróis. Isso porque foi anunciado um terceiro filme do Homem-Aranha com o Tom Holland. E vale a pena dizer um negócio, tá? O Tom Holland, ele foi bem quisto por muitas pessoas, mas tem muito fã do Aranha que fala o seguinte: esse é o pior do Miranha. Eu nem gosto é. Mesmo, é do Andrew Garfield. Eu gosto mesmo, é do Tobey Maguire. Mas o terceiro filme do Tom Holland como Miranha ia acontecer, só não que a Marvel tava nada, vendo senão vou ser cancelada nos comentários. Estava ensaiando essa ideia. Deixa quieto, deixa quieto. Eu vou ficar apenas a mim. Melhor deixar quieto. Outra e tal. E isso começou a botar uma sementinha de felicidade na cabeça do fã, que eventualmente a gente poderia ver outras interpretações do personagem no filme do Miranha. E quem disse que isso é problema meu? E aí começaram a sair os materiais de divulgação e o pessoal começou a procurar pelo em ovo, né? Eles olhavam uma imagem do trailer ou um pôster e viam que tinha um espaço vazio meio estranho ali na composição da cena mesmo. Parecia que tava faltando alguma coisa. E aí a galera pô, ele tomou disse, um morro. Eu acho que aqui teria um outro Homem-Aranha. Aqui eu acho que teria um outro Homem-Aranha. Sim. A Marvel, aliás, é conhecida por alterar trailers, né? Tirar essas surpresas das cenas. Não, mas, mano... E quase tipo assim, tiraram errado aqui, tá? Tiraram errado. No filme, surgiu uma imagem de bastidor, né, de Andrew Garfield. Não, Garth. Isso daqui eu não tinha visto, mas assim, quando teve o chute, tipo, que do nada lá embaixo, o cara tomou um chute pra nada, que era o lagarto tomando chute, pode falar que... Não, óbvio, nada é 100% de certeza que vai acontecer. Poderia ser qualquer outro personagem ali da Marvel. Poderia ser, sei lá, o Hulk, né? Porque tem uma relação não, de podia Hulk... ser qualquer outro, mas... Tem uma relação de Hulk tiraram e Homem-Aranha nos e quadrinhos, né? Suiz, né? Alguma coisa ia ter. É, mas assim... Só que todo mundo tava com essa teoria. Então, quando eu vi no cinema, eu achei muito legal. Mas eu não fiquei muito surpreso, assim. O chute foi só no trailer brasileiro. Falaram isso, né? É, foi isso, foi isso. Foi erro só da Sony no Brasil, Brasil. Os caras os cara coisaram o bagulho errado, lá um bastão de ferro, sei lá. Foi o Geada que soltou. É, foi o Geada. Foi o Geada que soltou o vídeo, guys. Saiu a imagem, a comprovação, ele vai estar no filme. Mas aí já começaram a falar, isso aqui é montagem, não é verdade? Então começou a se criar todo um movimento na internet de tentando adivinhar se isso era verdade ou não. Vou correr pelado na rua. E quando o filme chegou... Veja só, nós tivemos essas participações. Não só uma delas, como as duas. E eu tenho certeza que... Ai, ver isso daqui no cinema foi muito bom. É, mano, isso daqui é cinema. Isso daqui no cinema foi cinema mesmo, tem tá? coisas que é cinema. Isso daqui é cinema, foi Deadpool puro e Wolverine. Cinema. Cara, eu me diverti muito assistindo Deadpool e Wolverine. Eu prefiro, na verdade, Deadpool e Wolverine do que esse daqui, dos Homens-Aranhas. Porque
eu me diverti muito, muito, tipo, de... Cara, porque fazia muitos anos que eu não dava risada com um filme de comédia. Uhum. E assistir Deadpool, e eu realmente achar graça, fez bem pra mim. Porque eu realmente tava rindo, sabe? Sim. Não era forçado, eu tava rindo. Cara, eu gostei, entendeu? De muita coisa ali no filme. Então eu me diverti. Mas são dois filmes excelentes que vale a pena assistir no cinema, né? Uhum. Valeu muito a pena ver o ingresso. Porque hoje em dia, gente, é isso. O ingresso tá caro, né? O ingresso tá caro, velho. Muito caro. Não dá pra ficar indo ver tudo, não. Então, a galera começou a falar que Coringa 2 aí tá merda. Eu não fui ver no cinema, não. Porque, tipo, tá muito caro, mano. Espera sair, né? Espera sair. Já vai sair mesmo no streaming agora? Então, espera sair, HBO Max, a gente assiste. Aí, né? Você também vibrou com a aparição do Tobey Maguire saindo daquele portal. O Andrew Garfield, eu não lembro como é que ele aparece, mas a participação dele é muito boa também. Ninguém tem paciência comigo. Cara, todas elas são legais. Tem várias cenas bacanas do Andrew Garfield que não conseguiu salvar a Gwen Stacy, que salva a Mary Jane do Tom Holland. Boa, coisa linda demais, velho. Que isso? Cara, essa parte eu achei linda, tá? Essa parte aí eu achei cinema. Essa daí. Cinema. Cinema. Are you okay? O Andrew Garfield, aliás, cinema foi a loucura. Redenção aqui, né? Por mais que muita gente goste, eles estão bem abaixo dos outros. Então, quando ele aparece aqui, quando ele consegue fazer aquele resgate que ele tentou no filme, não conseguiu e tudo mais, puxa, fechamento da hora pro personagem. Filme pra transformar o cinema em um estádio de futebol. Filme pra você lembrar com muito calorzinho no peito. É Wolverine e Deadpool 3, Homem-Aranha e os Três Aranha aí. E o outro filme que foi assim foi Vingadores. Isso. Cara, Vingadores. E os dois Vingadores, né? Porque o primeiro Vingadores foi um evento, só que todo mundo saiu destruído. O Vingadores que eu falo... Não o primeiro, né? O primeiro é o que eu falo Guerra Infinita. Todo mundo saiu destruído porque tem o estalo lá e todo mundo vai pra puta que pariu. Aí no outro, na cena que o Capitão América pega o... Ah, foda pra caralho. Nossa! Não tem uma pessoa que ficou todo... E ele mandou o assemble. Nossa, olha isso aqui. Mano, você tá maluco. Foi... Nossa. Melhor que isso, só se fosse o Homem-Formiga entrando no cu do Thanos. Ah, isso seria muito foda. Isso ia ter sido elite, tá? Muito foda. Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, dá um like aqui embaixo. Gostei demais. É isso, pessoas gostaram? Comenta aí qual foi uma cena que você falou assim, caramba. Concordamos. Que participação especial boa. Deixa aí nos comentários, não é? Ai, quando o Miguel participou do nosso vídeo. Foi muito bom, né? Foi muito bom isso daí. Eu só não lembro disso mesmo. É, também não lembro, não. Então é isso.